Você quer saber qual foi minha reação, qual foi a opinião do Visualizer de Greta? Fica aí que depois da divulgação te conto tudo que achei sobre esse som. Eu não preciso de você pra ser o que eu sou. Eu não preciso de você pra ser o que eu sou. Eu não preciso de você pra ser o que eu sou. Esse recado é pra aquele que não acreditou. Eu não preciso de você pra ser o que eu sou. Eu não preciso de você pra ser o que eu sou. Eu não preciso de você pra ser o que eu sou. Esse recado é pra aquele que não acreditou. Tão questionando se eu tenho tom, mal sabem eles que eu nem tô ligando. Tô em outro plano, vacilar quem tá do lado com sonho falsificado. Treina, mas não é pesado, sem essência, já tá queimado. E aí, como é que você tá? Tá tudo bem com você? Aqui falamos só do canal Estação Arte e hoje a gente vai assistir aqui juntos o Visualizer oficial que tá saindo no canal da Gloria Groove de Greta, uma das minhas músicas preferidas do último álbum dela. Então bora assistir aqui pra ver como é que tá. Também quero aproveitar pra falar que, mano, assim, eu fiz o Visualizer do Pisando Fofo, eu gostei bastante da parte visual do clipe, mesmo já tendo feito o react da música, escutando a música, eu achei que tinha algo pra acrescentar na obra, e eu tô curtindo fazer, e pelos comentários de vocês, vocês estão curtindo fazer, eu sei que tem gente que tem um pouco de birra, de já escutou a música e tá assistindo de novo, tá fazendo conteúdo disso, que estranho, mas é que pra mim realmente é agregador, tá sendo agregador ver esses Visualizer e trazer alguma coisa, alguma percepção pra vocês, então eu tô curtindo fazer esse tipo de coisa, esse tipo de vídeo e tô, enfim, querendo fazer esse disclaimer aí pra você entender o motivo de eu estar fazendo esse tipo de vídeo, apesar de já ter assistido. E essa música aqui em especial é uma das músicas que eu mais gosto, mas isso eu vou explicando no decorrer do vídeo, demorou? Bora assistir esse som aqui, mas antes eu tenho que te fazer um pedido pra você se inscrever aqui embaixo no canal, se você ainda não conhece o canal, aqui a gente faz react de rap, trap, pop nacional e também deixar o seu like se você gostar do vídeo, é claro. Agora sim, todos os recados dados, disclaimers feitos e tudo mais que tinha pra enrolar, bora assistir esse vídeo aqui em 3, 2, 1. Sabe por que me chamam de Greta? Sabe por que eu sou faixa preta? Sabe por que quando eu passo o bonde me respeita? Não mexa com a Greta, não mexa com a Greta, que a Greta gosta de treta. Chamam de Greta. Sabe por que eu sou faixa preta? Uma coisa, um detalhezinho já da hora é que quando fez a parte da batida, fez tchá, tchá. É a parte do soco ali. É, aqui eu acho que vai pegar melhor que ela faz um soco assim, ó. Ela tá junto com a batida, tá ligado? Eu achei isso da hora. Vamos ver se eu não vi errado, né? Mas acho que não. Chamam de Greta. Sabe por que eu sou faixa preta? Sabe por que quando eu passo o bonde me respeita? Eu gosto muito dessas movimentações junto com a batida da música, porque sempre me lembram aqueles clips que, aliás, os trailers de filmes que são com música, tá ligado? Que vai acontecendo as coisas junto com a batida da música. Eu acho muito legal, não sei se vocês gostam, mas eu gosto bastante desse tipo de trailer. Não mexa com a Greta, não mexa com a Greta, que a Greta gosta de treta. O meu lado mais sombrio resolveu se libertar. Eu nem sempre fui assim, só cansei de me calar. Hoje eu sou o anti-herói, miro pra te derrubar. Isso não é Tarantino, mas o sangue vai jorrar. Você não quer confusão com a vilã do lado leste. Já tentei ser a mocinha, mas eu não passei no teste. Vai mexer comigo, da hora. Se mexer comigo, todo mundo esquece ali. Você pode anoitecer, mas você não amanhece. Então não me testa, pra eu não me estressar, porque não é. Nossa, a movimentação da câmera é muito foda, mano, junto com o clipe. Será que essa movimentação foi feita posterior ou já no própria captação, né? Sabe por que me chamam de Greta? Sabe por que eu sou faixa preta? Sabe por que quando eu passo o bonde me respeita? Não mexa com a Greta, não mexa com a Greta, que a Greta gosta de treta. Chamam de Greta. Sabe por que eu sou faixa preta? Sabe por que quando eu passo o bonde me respeita? Não mexa com a Greta, não mexa com a Greta, que a Greta gosta de treta.
legal. Isso é um filme spoiler, no final cê some. Ninguém mandou atravessar pra tumultuar meu corre. Tá loucão de mole, você quer uma dose do veneno, um gole da mamãe, o golpe. Por favor, não fode, vai tomar um sacode. Você não quer confusão com a vilã do lado leste. Já tentei ser a mocinha, mas eu não passei no teste. Vai mexer com quem? Se mexer comigo, esquece. Você pode anoitecer, mas você não amanhece. Uma coisa. Tá legal uma coisa no clipe, que tem a cena do pessoal dançando ali sozinho. E daí, tipo, o pessoal tá mandando muito bem ali na dança, né? E tem o momento também da parte que ela tá séria, tá ligado? Tipo, pegando um close, indo câmera lenta, tipo, o negócio tá nebuloso, sabe? Então tem essas duas vertentes ali dentro desse visualizer que eu falei no último, né? Parece clipe. Então tem essas duas vertentes. E uma é de tá dançando, de tá quebrando tudo, e a outra de ser um clima tenso, assim, do tipo, ó, o que tá acontecendo aqui? O negócio tá meio cabuloso. E tá da hora, mano. Mas o cachorro tá bem feliz ali, né? Ele não tá nem um pouco tenso. Então não me testa, pra eu não me estressar, porque não vai prestar. Sabe por que me chamam de Greta? Sabe por que eu sou faixa preta? Sabe por que quando eu passo o bonde me respeita? Não mexa com a Greta, não mexa com a Greta, que a Greta gosta de treta. Chamam de Greta. Sabe por que eu sou faixa preta? Sabe por que quando eu passo o bonde me respeita? Não mexa com a Greta, não mexa com a Greta, que a Greta gosta de treta. Da hora demais. Bom, pessoal, muito, muito legal mesmo o visualizer aqui. Tem uma coisa que quando eu tava fazendo React, eu achei muito legal e eu queria compartilhar. Eu não sei se é a forma oficial, se é o motivo oficial, na verdade, do nome da música, mas enquanto eu tava fazendo React, a gente tava em live aqui no canal, né? E daí o pessoal falou, teve um comentário que falou que Greta é por conta de ser treta, ser um alter ego, né? Dela mesmo, que gosta de treta, só que daí, por ser um alter ego da Gloria Groove, é Greta de Gloria Groove, com treta ficou daí Greta, tá ligado? Seria essa a explicação pro nome. E faz muito sentido. Se a gente for analisar a letra da música e o enredo da música, né? Então, eu não sei se é a versão oficial, se é por isso o nome mesmo. E até depois teve um pessoal que comentou que foi o nome de alguém representativo, que agora, me desculpe, eu não vou recordar quem foi essa pessoa representativa que se chamava Greta. Mas tinha essas duas explicações, assim, eu achei bem interessante ambas, na verdade, né? E, enfim, essa música eu sempre me identifiquei muito com ela, porque essa música, pra mim, pelo menos, ela fala sobre tu tá muito... Bem, como eu vou dizer? Tu tá empoderado mesmo, tá ligado? Tipo assim, tu tá acreditando que tu pode fazer tudo o que tu quiser. E daí essa música é tipo a trilha sonora pra esse momento. Tipo, mano, não mexe comigo, tu não tem noção o que eu sou capaz, tá ligado? Essa música, pra mim, é nesse pique, assim. E por isso foi uma das músicas que eu mais gostei, assim. É quase uma música de autoajuda. Depois que tu coloca ela, tu, tipo assim, tu acredita 10 vezes mais no teu potencial, sabe? Pra mim, ela reflete isso. E por isso que eu achei interessante colocar as pessoas ali dançando sozinhas, porque as pessoas estavam me passando isso, tá ligado? Essa confiança. Na verdade, era essa palavra que eu queria dizer. É uma música que te dá confiança, pra te acreditar mais em ti. E as pessoas ali estavam passando isso, de tipo assim, as pessoas sozinhas serem confiantes e demonstrarem essa confiança toda que a música dá pra elas, sabe? Tipo, ao escutar essa música, eu fico mais confiante pra fazer as coisas que eu acredito. Tipo, não mexe comigo. Apesar da Greta ter essa explicação de ela tá falando que ela pode tudo, a gente também, tipo, escutando essa música, faz a interpretação pra nós, né? E no máximo, pessoal, acho que é isso, assim, gostei bastante do visualizer e a música como um todo. Como eu já disse algumas vezes, essa música é uma das músicas preferidas do álbum, aí gosto muito dessa música. E essa foi minha react, espero que você tenha gostado. Se você gostou, muito importante, deixe seu like aqui embaixo, nos ajuda bastante a chegar em outras pessoas, demorou? Até o próximo vídeo, muito obrigado e é nóis!